Ata da 80ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa ordinária da 18ª legislatura, em 22 de novembro de 2018. Às 14 horas e 12 minutos, havendo o número regimental, o presidente declara aberta a reunião. O deputado Cláudio do Mundo Novo, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. A deputada Rosângela Reis, primeira secretária ad hoc, lê a correspondência com sanção de ofício. A nossa programação para dar início à transmissão ao vivo da reunião de plenário desta terça-feira. Ela foi aberta pelo presidente da Casa, deputada Dalva Clever Lopes, e neste momento o deputado Dirceu Ribeiro, na função de segundo secretário, faz a leitura da ata da última reunião. Vamos acompanhar. Os requerimentos 11.653 a 11.661, 11.682, 11.684 e 11.686 e 11.688 a 11.694 de 2018, e comunicação da Comissão de Direitos Humanos. Profere discurso o deputado Sargento Rodrigues. Não havendo outros oradores inscritos, passa a segunda parte da reunião. Em sua primeira fase, momento em que o presidente informa ao plenário que foram aprovados no termo do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos números 11.653 a 11.661. 11.682, 11.684, 11.686 e 11.688 a 11.690, 2018. E da ciência da comunicação hoje apresentada. Ato contínuo. A presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 27, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou por aprovada. Com a palavra, o primeiro secretário, deputado Rogério Correia, para proceder à leitura da correspondência. Prezado presidente, cumprimentando cordialmente, informo a Vossa Excelência que estarei ausente do Estado no período 29 de novembro a 2 de dezembro do ano corrente, em razão de viagem internacional de interesse particular. Na oportunidade, reitero manifestação de apreço e elevada estima, governador Fernando da Mata Pimentel. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Não havendo oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião, com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e apreciações de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 11.697, 11.698, 2018, da Comissão de Direitos Humanos. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno, em 27 de novembro de 2018. A presidência vai colocar em votação o requerimento ordinário 3.328/2018 do deputado Fred Costa, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei número 203/2005, que aguarda a votação em plenário. Em votação o requerimento, senhoras e senhores deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado. Esgotado o prazo destinado à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia,
com a discussão e votação da matéria constante na pauta. O presidente solicita ao deputado Rogério Correia que proceda à chamada dos deputados. Deputado Adalclever Lopes, presente. Lafayette Andrada. Dalmo Ribeiro, presente. Inácio Franco, presente. Rogério Correia, presente. Alencar da Silveira Júnior. Arlen Santiago. Agostinho Patrus Filho. Agostinho Patrus. André Quintão, presente. Anselmo José Domingos. Antônio Carlos Arantes, presente. Antônio Jorge, presente. Antônio Lerim. Arlete Magalhães, presente. Arnaldo Silva, presente. Bonifácio Mourão. Bosco, presente. Braulio Brás. Cabo Júlio. Cabo Júlio estava aí. Carlos Henrique. Carlos Pimenta. Carlos Pimenta, presente. Cássio Soares, presente. Celinho do Citrocel. Celise Laviola. Cláudio Mundo Novo, presente. Coronel Piscinini. Cristiano Silveira. Obrigado. Dilson Melo, presente. Dirceu Ribeiro, presente. Douglas Melo, presente. Doutor Jean Freire. Celise Laviola, presente. Doutor Wilson Batista. Duarte Bechir, presente. Elismar Prado, presente. Emidinho Madeira. Fabiano Tolentino. Fábio Avelar. Fábio Avelar Oliveira. Fábio Xerém. Felipe Atier. Fred Costa. Geisa Teixeira. Gil Pereira. Presente. Gilberto Abramo. Glaicon Franco. Presente. Glaicon Franco, presente. Gustavo Correia. Gustavo Santana. Gustavo Valadares.
Presente. Gustavo Valadares, presente. Eli Tarquínio. Doutor Eli Tarquínio, presente. Ione Pinheiro, presente. Irã Barbosa. Isauro Calais, presente. Isauro Calais, presente. Gustavo Correia, presente. Cabo Júlio, presente, Cabo Júlio. Ivair Nogueira. Ivair Nogueira. João Leite, presente. João Magalhães, presente. João Vitor Xavier. Leandro Genaro. Léo Portela, presente. Leonídio Bolsas. Luiz Humberto Carneiro, presente. Marília Campos. Mário Henrique Caixa. Presente. Presente. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Nozinho. Nozinho, presente. Paulo Guedes, presente. Ricardo Faria. Roberto Andrade. Rosângela Reis. Sargento Rodrigues. Meu sargento. Sargento Rodrigues, presente. Sávio Souza Cruz. Tadeu Martins Leite, presente. Tiago Cota, presente. Tiago Ulisses. Tito Torres, presente. Tony Carlos. Ulisses Gomes. Vanderlei Miranda. Segunda chamada. Deputado Rogério Correia, a pedido do presidente da Casa, deputada Dalclever Lopes, vai iniciar a segunda chamada para recomposição de quórum na tarde desta terça-feira aqui na Assembleia de Minas. É preciso um quórum qualificado de parlamentares, já que o primeiro projeto que está na pauta de votações de hoje é uma proposta de emenda à Constituição. Nesse caso, é preciso um quórum de 48 deputados presentes. Um quórum para votar já é uma votação que exige um quórum mais qualificado. Os demais projetos de auxílios de servidores dependem de 39 parlamentares presentes para que a votação ocorra nessa reunião de plenário. Os servidores que devem ser beneficiados por esses auxílios presentes em projetos na pauta de hoje já estão nas galerias aqui, são servidores do Tribunal de Justiça, os servidores do Ministério Público. Os projetos que prevêem o pagamento de auxílio saúde e também transporte para esses servidores estão em primeiro turno tramitando na casa, por isso é uma grande expectativa para que eles passem hoje, porque eles devem retornar às comissões antes de voltar em segundo turno para a votação final em plenário. Diante disso, o presidente Dalclever pediu a recomposição de quórum para verificar o número de parlamentares presentes na reunião desta tarde. Vamos acompanhar esta recomposição, que é conduzida pelo deputado Rogério Correia. Fabiano Tolentino. Fábio Avelar. Fábio Xerém. Fábio Xerém. Felipe Atier. Fred Costa. Geisa Teixeira. Gilberto Abramo.
Gustavo Santana, Irã Barbosa, Ivair Nogueira, Arnaldo Silva chegou aí. Arnaldo presente, João Vitor Xavier, Leandro Genaro, Leonídio Bolsas, Marília Campos, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Ricardo Faria, Roberto Andrade, Rosângela Reis, Sávio Souza Cruz, Tiago Ulisses, Tony Carlos, Ulisses Gomes, Vanderlei Miranda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39 presentes. Sobre a mesa, requerimento do deputado Sargento Rodrigues, que nos termos regimentais requer a inversão de pauta no modo que o projeto de lei complementar 78/2018 seja apreciado em último lugar. Em votação, senhoras e senhores deputados que aprovam, permaneçam quando se encontram. Presidente, verificação, presidente. É regimental. A presidência pede às senhoras e senhores deputados que tomem os seus lugares. Lembrando sempre que cada posto de votação registra somente um voto. Você está acompanhando a reunião ordinária de plenário da tarde desta terça-feira. Vamos acompanhar aí agora. Vai ser votado um requerimento de inversão de pauta, porque não há quórum para a votação, para apreciação de proposta de emenda à Constituição, mas há para apreciação de outros projetos. Por isso foi proposta, então, uma inversão da pauta. E agora está sendo feita uma verificação de votação. Vamos acompanhar. Segunda chamada de votação. Em votação. Presidente, pela ordem. O painel não fizer um voto sim, viu? Ah, pois não. 31, 32, senhores deputados. Deputado Tadeu Martins Leite. Portanto, não houve quórum para a votação. A presidência declara prejudicado o requerimento.
Discussão em primeiro turno da proposta de emenda à Constituição número 14/2015 do deputado Sargento Rodrigues e outros, que altera o artigo 117 do ato de disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado. A comissão perdeu o prazo para emitir, o Conselho Especial perdeu o prazo para emitir o parecer, nos termos do parágrafo 2º do artigo 145 do Regimento Interno. A presidência designa relator da matéria, o deputado João Leite. Indaga a Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Com a palavra, deputado João Leite. Senhor presidente, estamos prontos para apresentar o nosso parecer de autoria de 1/3 dos membros da Assembleia do Estado de Minas Gerais, tendo como primeiro signatário o deputado Sargento Rodrigues. A proposta de emenda à Constituição número 14/2015 altera o artigo 117 do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado. A proposição em exame pretende acrescentar no artigo 117 o direito ao servidor público civil e ao militar de converter em espécie as férias prêmio adquiridas até 29 de fevereiro de 2004 e não gozadas, para quitação total ou parcial no sistema financeiro de habitação ou em sistema estadual de financiamento habitacional do saldo devedor de financiamento para aquisição de casa própria, devendo o valor ser repassado pelo órgão pagador diretamente ao agente financeiro após a comprovação pelo servidor de sua condição de mutuário. Segundo a justificativa apresentada pelo deputado Sargento Rodrigues, a emenda que ora se propõe vem reparar uma situação em que o Estado deixou de cumprir o dispositivo legal contido na Lei nº 10.618, de 14/1/1992, que permitia ao servidor público estadual valer-se de suas férias prêmio, convertidas em espécie para quitação de saldo devedor com o sistema financeiro habitacional, mediante comprovação da condição de mutuário. Segundo o proponente, Sargento Rodrigues, a lei, seu artigo 2º, concedia o prazo de 90 dias para a sua regulamentação pelo Poder Executivo, o que não ocorreu. Entendemos que a proposta de emenda à Constituição, sob análise, se mostra em perfeita sintonia com os dizeres do próprio caput do artigo 31 da Constituição Mineira, que determina sejam assegurados ao servidor público do Estado os direitos que visem a melhoria de sua condição social e a produtividade no serviço público, a conversão em espécie das férias-prêmio, nas hipóteses identificadas na proposição, permitirá, sem dúvida, que o servidor venha a solucionar pendências financeiras que muitas vezes repercutem de maneira negativa na sua vida familiar e profissional. Nesse ponto, conjeturando sobre a natureza específica do Instituto das Férias Prêmio, verificamos que o próprio nome desse benefício indica tratar-se de prêmio ao servidor que se dedicou ao trabalho pelo lapso temporal de 5 anos. Deste modo, mostra-se bem mais coerente permitir ao servidor que ele próprio se manifeste pela melhor forma de usufruir desse prêmio, se gozando das férias ou convertendo-as em espécie nas hipóteses estabelecidas na proposição. Assim sendo, julgamos a medida em apreço justa e oportuna. Conclusão, pelo exposto, somos pela aprovação da proposta de emenda à Constituição Estadual número 14/2015. Esse é o nosso parecer, presidente, deputado Adalto Clever Lopes. Em discussão a proposta, não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Presidente, pela ordem.
Pela ordem, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, considerando que nós temos todas as matérias constantes na pauta, são matérias que exigem votação de quórum qualificado, eu peço a Vossa Excelência mais uma vez a recomposição do quórum, considerando a importância das matérias que se encontram na pauta. É regimental, a presidência, portanto, pede às senhoras e os senhores deputados que tomem os seus lugares, que a presidência vai proceder à chamada dos deputados. Com a palavra, o deputado Rogério Correia, primeiro secretário, para a chamada dos deputados. Deputado Rogério Correia. Deputado Adalclever Lopes, presente. Lafayette de Andrada. Dalmo Ribeiro, presente. Inácio Franco. Rogério Correia, presente. Alencar da Silveira Júnior. Arlen Santiago. Agostinho Patrus Filho. André Quintão, presente. Anselmo José Domingos. Antônio Carlos Arantes, presente. Antônio Jorge, presente. Antônio Lerim. Arlete Magalhães, presente. Arnaldo Silva, presente. Bonifácio Mourão, presente. Bosco. Braulio Brás. Cabo Júlio. Carlos Henrique. Carlos Pimenta, presente. Cássio Soares, presente. Celindo Citrocel. Celise Laviola, presente. Cláudio do Mundo Novo, presente. Coronel Piscinini. Cristiano Silveira, presente. Dilson Melo, presente. Dirceu Ribeiro, presente. Douglas Melo, presente. Anselmo José Domingos, presente. Doutor Jean Freire. Doutor Wilson Batista. Duarte Bechir. Elismar Prado. Cabo Júlio, presente. Emidinho Madeira. Fabiano Tolentino. Bosco, presente. Fábio Avelar Oliveira. Fábio Xerém. Felipe Etier. Fred Costa. Geisa Teixeira. Gil Pereira, presente. Gilberto Abramo, presente. Glaicon Franco. Gustavo Correia, presente. Gustavo Santana. Gustavo Valadares, presente. Eli Tarquínio, presente. Ione Pinheiro, presente. Irã Barbosa. Isauro Calais, presente. Ivaí Nogueira, presente. João Leite. João Magalhães, presente. João Vitor Xavier. Leandro Genaro. Léo Portela. Leonídio Bolsas. Luiz Humberto Carneiro, presente. Marília Campos. Mário Henrique Caixa. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Nozinho, presente. Paulo Guedes, presente. Ricardo Faria. Roberto Andrade. Rosângela Reis. Sargento Rodrigues, presente.
Sávio Souza Cruz, Tadeu Leite, Tiago Cota, Tiago Ulisses, Duarte Bechir, presente. Carlos Henrique, presente. Tiago Cota. Tiago Cota, presente. Tiago Ulisses. Tito Torres, presente. Tony Carlos. Ulisses Gomes. Vanderlei Miranda. Presente, segunda chamada. Presidência, vai proceder à segunda chamada de votação, ou à segunda chamada dos deputados. Lafayette Andrada, Inácio Franco, Alencar da Silveira Júnior. Você acompanha o primeiro secretário, deputado Rogério Correia, fazendo a segunda chamada para a recomposição de quórum na reunião ordinária de plenário da tarde desta terça-feira. Foi feita já uma primeira recomposição nesta tarde, com 39 deputados presentes, e esse número era insuficiente para a votação de proposta de emenda à Constituição, que é a primeira proposição que está na pauta aí, e ela exige um quórum qualificado de 48 deputados. Então está sendo feita a segunda chamada agora da segunda recomposição de quórum para verificar o número de deputados presentes. Vamos acompanhar o resultado daqui a pouquinho. Fred Costa, Geisa Teixeira, Glaicon Franco, Gustavo Santana, Irã Barbosa, João Leite, presente, João Vitor Xavier, Leandro Genaro, Léo Portela presente, Leonídio Bolsas, Marília Campos, Mário Henrique Caixa, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Ricardo Faria, Roberto Andrade, Rosângela Reis, Sávio Souza Cruz, Tadeu Martins Leite, presente. Tiago Ulisses. Mário Henrique Caixa, presente. Tony Carlos. Ulisses Gomes e Vanderlei Miranda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, senhores deputados e senhoras deputadas presentes. A presidência verifica que há quórum para votação, portanto, pede às senhoras e senhores deputados que tomem os seus lugares. A presidência vai colocar em votação. Mas tem
que votar, né? Vamos votar aqui primeiro. Segunda chamada de votação, em votação. Trinta e cinco votos sim, não houve não nem branco, portanto... Não houve quórum para a votação. A presidência torna a votação sem efeito. A presidência vai suspender a votação por 2 minutos para entendimentos. Você acompanhou aí o presidente da Assembleia, deputado Adal Clever Lopes, suspendendo a reunião ordinária da tarde desta terça-feira. Houve aí, chegou a haver uma votação da proposta de emenda à Constituição, que está na primeira...